Meu sorvetinho já tá tudo. Depois tem minha. Tá bom, Momo? Muito bom. Muito bom. Team Brown, viu o feedback? E a Tula também. Se existe, eu não conheço. Isso. É o menino, tá? Não, para lá. É aquele famoso conta que até... A gente quer comoção! A outra tá igual a lagartixa agarrada. Garra aí, lagartixa!